Eu tive uma reação séria a medicamento chamado DRESS, e como desgraça pouco é bobagem, acabei desenvolvendo herpes generalizado. Será que minha imunidade está baixa? Olha, a DRESS é a sigla de Drug Rash Eosinophilic Systemic Symptoms, os sintomas sistêmicos eosinofílicos que causam lesões avermelhadas na pele, o rash induzido por drogas, ou Drug Rash Eosinophilic Systemic Symptoms. Tá? O DRESS é uma doença grave, é uma doença difícil de tratamento, não é fácil. É uma doença de hipersensibilidade imunológica do tipo 4, realmente mediada por células, linfócitos T. E realmente não é uma doença, não é uma brincadeira, tá? E por incrível que pareça, existem algumas hipersensibilidades imunológicas por fármacos que elas induzem o aparecimento de infecções. E o DRESS está bem relatado, está bem documentado, está bem realmente evidenciado na literatura científica que o DRESS leva ao aparecimento do herpes simples. Lembrando que 95% da população mundial é portadora do herpes simples, tá? Ou são portadores do herpes simples. O herpes simples é uma doença que, de certa forma, é muito transmissível, mas na grande maioria dos casos fica em estado de latência, fica assim bem quietinho, sem desenvolver nenhum sintoma, e vem a desenvolver justamente quando há algum desequilíbrio, algum desbalanço imunológico. E o DRESS, não que exista um desequilíbrio específico da imunidade em relação ao vírus, mas parece que o DRESS ele é um facilitador do aparecimento do vírus, né? Ele faz com que o vírus ele saia da sua junção nervosa em estado de latência e venha então a se manifestar em várias regiões do corpo, levando justamente aquelas lesões horrorosas pelo herpes simples, tá bom? Então, realmente existe essa possibilidade, existe um nexo causal muito forte entre o DRESS e o herpes, o aparecimento do herpes, principalmente nas suas formas mais extensas. E eu acredito que não seja talvez uma baixa de imunidade, por assim dizer, mas sim uma desregulação imunitária e uma facilitação do aparecimento do herpes, tá bom? Obrigado pela sua pergunta.